Por que será que toda vez que a gente vai trocar ele tem que correr? Vem pra cá! Vem! A cara dele, né? Vamos acabar de se trocar! Vai se trocar com a sua mãe, rapaz! Vem. Vamos! Gente, Eu toda vez pego. é isso, ó. A gente pega pra Eu te trocar ele ali e pego. ele corre Eu pro te final da cama. pego. Um, dois, três e zoom. Ó, olha Pra cá. lá, olha lá, ó. Aí ele vai lá pro final da cama. Vem! Papai vai pegar. Vamos acabar de se trocar. Vai, rapaz! Vai! Vamos! Pega aí, Eu devo mamãe! falar assim, ó. Dois marmanjos desse Não dá conta. pra trocar o bebê. Vai! É, vem aqui. Eu vou pegar, Noah. Quando eu vou desse lado, ele vem desse, eu vou desse lado, vem desse, eu subo aqui na cama, pego ele aqui no Vem meio. pra cá, amor. Olha lá, vai pegar. Agora pegou, não tem jeito.